galera, beleza? Começar o vídeo, gostaria que vocês dessem um like, que é muito importante pra gente e pro canal, pra ajudar a ser bastante divulgado. Nesse vídeo aqui, ó, vou mostrar o processo que foi feito hoje. O dia foi bem trabalhoso, como vocês podem ver, ó, tô bem sujo, mas o importante é filmar pra vocês como tá ficando a loja, porque eu acho bem interessante isso, mostrar os aquários, mostrar como que a gente faz os aquários que são fabricados, os acabamentos. O mais importante pra mim no vídeo é isso. Do resto a gente vai levando do jeito que tá. Mas é isso aí, eu vou mostrar o processo, ó. Hoje aqui, ó, quer ver, ó, demos uma limpada, só falta tirar esses ferros que era da fachada antiga, que a gente vai mudar a fachada lá também. Aqui, ó, já fechamos aqui, ó, falta organizar bonitinho, mas já fechamos. A gente tá na decisão se a gente pinta com o logo da nossa loja aqui ainda ou não. O rapaz vai vir amanhã pra gente decidir isso. Mas se vocês puderem dar uma opinião aí, comenta aí. Ó, fica legal com o logo e tal. O logo nosso era antigo, agora a gente tá atualizando tudo para ficar tudo padronizado. E é bem legal que vocês comentem para ajudar aí no desenvolvimento nosso. A bagunça continua lá, mas vamos arrumar também. E aqui dentro, como ficou aqui dentro, ó? Como tá ficando? Isso aqui, ó, é estrutura. Vai aquele aquário que tá minhas cartinhas lá improvisadas. Vai para as baterias lá. Esse aquário aqui a gente vai fazer, vou colocar planta. Só vai ter planta. E o pessoal aqui procura muita planta e a gente não tinha e decidimos vamos trazer planta. Então, os amantes de planta vai ser bem bacana. Aqui é a estrutura. Está bem legal. A gente estava na dúvida, ou faz de metalão ou faz de madeira. Essa dúvida que a gente tava. A gente fabrica a estrutura aqui, muitos clientes sabem, mas só que o tempo nosso está curto aqui, a gente não está conseguindo fabricar. E outro fator determinante para a gente decidir de madeira do que é de ferro foi o que? A parte de ela enferrujar com o tempo. Como que é que a gente quer fechar tudo de bateria? A minha preocupação era no futuro ela enferrujar, ter que desocupar os aquários para reestruturar de novo, ia dar muito trabalho. Então a gente decidiu para madeira. Aqui a gente vai lixar toda ela, vai invernizar justamente para durar bastante tempo. Isso aí serve de dica para as pessoas que querem fazer aquário e querem deixar bastante tempo lá. O metal é legal, sim, mas todo mundo que sabe, ó, com o tempo, olha os pés desse aqui, ó. Esse aqui é um aquário antigo que a gente tinha na loja. Tá vendo? Isso que acontece, ó. Olha aqui, ó. Então a gente precisa fazer manutenção, desculpa. A gente precisa fazer manutenção. E isso pra gente aqui vai ficar muito complicado, por causa da fábrica e da loja. Então a gente decidiu fazer isso. A gente vai fazer um sistema de caixa d'água para repor as águas nas baterias. E a gente vai molhar bastante aqui. Então o medo nosso era isso. Então os pés da prateleira, pode ver que tá até cor diferente, e já tá invernizado. E embaixo depois eu não ia conseguir invernizar. Mas daqui pra cima a gente vai invernizar. Por isso que vai feito de madeira. E eu acho que tá ficando bacana. Mas basicamente vai ser isso. Vamos colocar agora em cima. Até coloquei um cubo aqui, que eu mostrei no vídeo anterior, que tava lá. Vai ser como sabe trazer. Esse cubo aqui, ele tem 40-40-40, que é o tamanho da bateria que eu vou pôr aqui. Só que essa bateria vai ser 2-60-40-40. Pra mim de altura e tal, determinar tudo isso daí. O que a gente vai fazer? Vai fazer com bota as baterias, então vai descer e vai vir pro santo. Cada parte dessa é a mesma água, a gente vai separar por faixa de pH. Eu, neutro, ácido e alcalino, para ter bastante variedade de peixe já. E depois a gente vai migrar para lá também, vai fazer aquela parte lá. Aí vai ficar bem bacana. Só que não dá para a gente fazer tudo de uma vez. Por causa de tempo, de custo, que é muito alto, então a gente está fazendo por etapa. Então a gente vai finalizar, então vai ficar assim aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 baterias. E o santo vai ficar embaixo. Cada bateria aqui vai ter 5 repartições. De 32 por 40 por 40, que eu acho que é um tamanho bem bacana para pôr peixe. Os peixes maiores que a gente vai trazer, aranã, boca de jacaré, daquinoide, etc. A gente vai fazer aqui. Aqui a gente está decidindo se faz um aquário para preencher esse espaço, ó. Aqui vai ter 1 metro por 1 metro e vai virar 50 para lá. A gente vai fazer esse L aqui.
e colocar os peixes grandes aqui para nadar. E aqui também, ó, 4,2 metros, 4 metros e meio. Esses aquários aqui é tudo para pôr os peixes que vão ficar grandes. E aqui é os peixinhos menores. Então é assim que tá ficando. Hoje o processo foi bem produtivo. E amanhã vamos ter vídeo novo no canal. Amanhã a gente vai mostrar um aquário diferente que a gente está fazendo. E a gente vai pôr aqui na loja para expor. Espero que vocês acompanhem aí o processo nosso de reestruturação. E comenta aí como tá ficando, pra gente ter ideia, se tá legal, se não tá, se muda alguma coisa, se não muda. Pode dando opinião aí que a gente vai catando, a gente vai conversando pela parte de baixo ali do vídeo. Mas por enquanto é isso, a gente agradece, não esquece de dar o like. E se não se inscreveu no canal, pode se inscrever aí, ativar o sininho para receber as notificações. Mas por hoje é só.